Amigo, olá amiga, olá cidadã. Bom, jovens, recentemente a Motorola mandou o Moto One Vision pra gente fazer algumas análises aqui no canal, e o vídeo de hoje é a respeito da Arc Launcher. Justamente pra aproveitar que eles me emprestaram esse dispositivo, eu vou tentar trazer mais vídeos nos próximos dias. A Arc Launcher, de fato, é uma launcher sinistra e combina muito com o design do Moto One Vision. Ela tem uma proposta muito diferente de todas as launchers que você conhece. Com a aparência do Iron Man, não se engane em relação a recursos. Essa launcher tem um medidor de sinal Wi-Fi que fica nessa região, não sei se está dando para vocês enxergarem, Wi-Fi. Tem um medidor de energia, que é a boa e velha bateria, que fica nesses quadradinhos aqui. E tem um medidor de sinal da operadora, que fica nessa região aqui, sinal. Que no caso está tudo vazio porque eu estou sem chip. Ainda na região superior temos vários atalhos. Se você tocar nesse círculo aqui, você vai abrir a meteorologia, que vai verificar os graus Celsius da sua localização. E se você tocar no círculo lateral, vai abrir uma central de comando, mostrando quanto de CPU e memória RAM você está usando nesse momento. Inclusive, mostrando quanto de memória interna e de cartão de memória você está usando. E quando você toca novamente, tem uma animação no clock inicial. Tirando isso, você vai ter atalho para GPS, que é suas localizações, e sempre que você abre um app, você tem um torno sonoro, digamos assim, do Iron Man. Não sei se o microfone tá pegando. Deixa eu ver se o volume tá no máximo. Agora ficou alto. Lembrando que dá para desabilitar. Tem atalho para galeria, que você escolhe qual usar. Tem atalho para câmera. Inclusive, essa câmera é do OnePlus 7. Se você tiver interesse, comenta aí que eu posso trazer no próximo vídeo. E por último, na dock da launcher, você encontra algumas opções. Tocando no ícone de Iron Man, você abre o menu da launcher, que você pode abrir as configurações, você pode ir na opção de fechar a launcher e de desabilitar esse som, se você achar irritante. Logo do lado, você tem o seu app drawer, que você toca e todos os seus aplicativos aparecem juntos em uma só parte. Não é um app drawer tão gigantesco assim, eu acho bem mais dinâmico para você abrir os seus aplicativos dessa forma, porque tá tudo na sua cara. Temos um interruptor de sinal Wi-Fi. Se você toca aqui, ele desliga o seu Wi-Fi na mesma hora, não sei se deu para perceber, se você toca, ele liga novamente. Um atalho para o Google Chrome. Um atalho para o seu app de mensagens. E um atalho para o seu app de ligações. E basicamente é isso, jovens. Literalmente é uma launcher bem simples, bem maneira, inclusive, eu curti. É uma launcher que não tem customizações de icon pack, não tem customizações de tamanho de ícones, porém, ela cumpre bem o seu papel. Para você fazer a instalação é tudo bem simples, você vai abrir o seu app drawer, vai abrir a sua Google Play Store, que está bem aqui, vai dar um toque na aba de pesquisa e vai pesquisar por Arc Launcher. Pesquisando, vai aparecer a Arc Launcher em si, você continua rolando, e é essa daqui, Jarvis Arc Launcher Beta. Porém, se você tiver preguiça, é só clicar no link da descrição. Eu espero de coração que você tenha curtido. Barato é louco, processo é lento. E fui, rapaz. Follows.